Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
Da equipe vermelha foi destruída. Double kill para a equipe azul. O invocador saiu do jogo. Let's go.
neutralizado. A todos os espíritos destruídos. Killing spree. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída.
Killing spree. A torre da equipe vermelha foi destruída.